Boa tarde, minhas princesas. Como é que vocês estão? Graças a Deus, eu estou bem. E vamos começar agora, hoje, né? Agora é tarde. Hoje não trabalhar tarde de novo, gente, porque eu fui ao médico, né? Aí não teve como eu trabalhar pela manhã, ok? Aqui, meus amores, ó, peguei um tecidinho, um retalho, né, que eu tinha. Cortei 27 centímetros. Ó. Viu? Agora, esse aqui fica bom, viu? Pra vocês verem, ó. 27 centímetros, ó. Que o vento tá uma benção aqui. Deixa eu ver a câmera. 27 centímetros. Eu vou ter que me acostumar, viu, minhas princesas? Porque eu ainda não tô acostumada, ó. Se sair alguma coisinha torta, viu? É porque eu não... Agora que eu tô... A primeira vez que eu tô trabalhando com o... com o pedalzinho aqui, né? Sim, aí eu cortei aqui 27, né? E na largura aqui, ó, cortei 11,5. Aí eu dobrei aqui, gente, ó. O ventilador também tá uma benção, deixando eu trabalhar, ó. Aí eu dobrei aqui, ó. Aqui tá com 11,5, viu? Com 11,5, essa parte maior, ó. Tá com 11,5, né? Aí eu cortei, gente, aqui, ó. Cortei daqui, ó, pra cá. E cortei aqui do mesmo jeito, ó. Daqui pra cá. Eu vou dar um jeito lá nesse ventilador, porque senão eu não vou conseguir gravar. Aí aqui ficou com 11,5, né? Como eu falei pra vocês. E aqui em cima ficou com 7. Ó, não preciso nem mostrar, né, gente? Dá pra vocês verem bem direitinho que tá com 7, ó. Aí aqui, gente, é pro corpo. Ó, aqui depois eu vou levar na máquina, né? E vou costurar. Aqui eu vou pegar a malha, ó. Vou dobrar ela aqui. Tá vendo? Vocês vão colocar essa malha, gente. Ó, quando vocês forem fazer, vocês deram uma olhadinha, ó. Que ela tem tipo uma listinha, ó. Ela tem que ficar assim, viu? Nessa parte assim. Porque se ela ficar assim, ela vai ficar muito larga quando a gente encher. Eu tô tendo mais um pouco de dificuldade aqui, gente, é com o ventilador. Porque eu não tenho condição de trabalhar sem o ventilador. Aqui eu vou cortar pra fazer as pernas, ó. Depois que eu cortar, gente, depois que eu fizer a perninha, aí é que eu vou dizer pra vocês, viu? A medida. Essa bonequinha de hoje vai ser pequena. Aqui, minhas princesas, as duas perninhas, ó. Viu? Ó, a perninha tá com o tamanho de 18. A largura eu vou abrir pra ficar melhor. O problema aqui, gente, é só o ventilador mesmo. E a largura dela, ó, 12, viu? 18 por 12. Aí aqui são as duas perninhas. Aí, gente, eu vou cortar os bracinhos do mesmo jeito, viu? O bracinho também eu vou dobrar e vou cortar. Ó, gente, eu vou dizer uma coisa pra vocês. Uma moça me pediu pra mim cortar tudo pra ela ver. Mas eu vou ser sincera, não tenho condição. Gente, se eu for cortar tudo e costurar, vocês não vão ter condição de assistir o vídeo. Porque daqui que vai pegar uns dois vídeos, viu? Emendado no outro. E vai dar mais de uma hora. Vocês vão assistir vídeo mais de uma hora. Eu acho que do jeito que eu tava fazendo, tava bom. Eu trazendo cortadinho e chegando aqui passando só as medidas. Aqui, gente, eu cortei pro bracinho, ó. Depois que eu cortar aqui, ó. Aqui eu vou passar a medida, viu?
bom que vocês verem que eu não trabalho com molde, né? Mas acho que eu não vou trabalhar cortando boneca assim pra todo dia, não, porque dá muito trabalho. Mas é bom a gente já trazer, né, a bonequinha já cortada, que a gente chega só faz passar a medida. Vou diminuir mais esse braço. Ó, aqui o bracinho tá com 15. A largura da mão tá com 6, ó. Tá vendo? E aqui no braço mesmo tá com 4,5. Aqui, ó, peguei um pedacinho quadrado, ó. Depois que eu cortar que eu vou medir. Aí, ó, eu faço assim, dobro assim, ó. Tá vendo? Dou mais uma dobra, ó. É que eu vou cortar, depois eu vejo se o tamanho tá bom pra cabeça. Porque essa boneca, ela é pequenininha, viu? Ela é uma bonequinha pequena, 19. Tá bom, porque aqui é um fuxico, né? Você vai franzir, quando você franzir, ela vai diminuir, né, a cabeça. Então, aqui tá com 19 por 19. Você viu, né, como foi que eu cortei? Agora, gente, eu vou na máquina pra costurar tudinho, fechar e volto pra desvirar e encher, viu? Aqui, ó, vou desvirar uma perninha pra vocês verem. Só, gente, que eu quero dizer pra vocês e pra minhas princesas que estão chegando agora, né? Que, gente, isso aqui tudo já tem no canal. Olha, eu já tenho mais de 600 vídeos, já falei isso várias vezes. Tudo isso aqui que eu tô fazendo aqui, eu já fiz. É por isso que às vezes eu não faço novamente, porque não tem mais necessidade. Quando a pessoa se inscreve no canal, as duas perninhas, tá vendo? Ó, tão cheias, tão desviradas. Agora eu vou encher. Quando a pessoa se inscreve no canal, aí a gente, quando a gente se inscreve, a gente vai olhar, sabe? Os vídeos, os outros vídeos, aí vocês vão encontrar. Vocês vão encontrar muita coisa, gente. Eu ensinando a fazer florzinha. É muita coisinha, sabe? Que vocês... Aí, ó, pra encher. Coisa mais fácil. Só encher, você enche. Tanto que quiser. Quiser deixar bem durinha, quiser deixar mais mole. Só tem fibra. Isso aqui é fibra siliconada, ó. Não tem dificuldade nenhuma pra vocês não fazerem, viu? Eu acho que não tem necessidade pra mim estar toda vez... Todo dia que eu for fazer um, postar um vídeo, tem que dizer, ó, isso aqui é fibra, isso aqui enche assim. Porque eu já tenho, isso aqui já tá feito, já tem no canal, meus amores. Minhas princesas que estão chegando agora, viu? Ó, vou encher até a pontinha, aí vou passar uma costurinha fechando. Aqui, ó, enchi as duas perninhas, né, ó, elas estão cheias. Tá dando pra ver, né? As duas perninhas estão cheias. Aqui eu separei, né, que eu tinha cortado junto, né? Separei um lado. Já, ó, isso aqui eu fiz uma bonequinha do jeito dessa. Essa semana. As bonecas que eu fiz essa semana, quase todas foram assim. É aqui, ó. Vou pregar aqui, tá vendo? Passar aqui só. Do lado direito, gente. Vou passar aqui, ó, só um alinhavinho. Depois eu levo na máquina. Eu posso também passar na mão. Olha, eu gosto das bonequinhas aqui que eu tô ensinando. Vocês podem fazer na mão. Essa outra aqui do mesmo jeito, ó. Pegar a perninha. Arrumar aqui, ó. E costurar aqui, ó. Sempre deixando uma partezinha aqui, gente, ó. Viu? Que é pra gente fechar. Pra poder fechar, né, a bonequinha. Aqui eu ia colocar o alfinete, só que o alfinete tá na outra, tá lá na máquina. E eu não queria me levantar. Assim, gente, que eu falar pra vocês, ó. Se eu for mostrar tudo, né, do início ao final,
Aí, aqui, gente, eu vou aqui, ó, e costuro, viu? Costuro aqui todinho, ó. Passo aqui. Passo aqui e passo aqui, viu? Dou um jeito de fechar as perninhas e ficar dentro. Pra depois eu desvirar. Aí, encher o corpinho, viu? Eu volto já, vou lá na máquina. Aqui, ó. Preguei as perninhas, né? Como eu falei pra vocês, né? Que eu ia pegar, ó. Preguei as perninhas. Agora aqui eu vou encher, gente, o corpinho dela. Vai ficar mais ou menos aqui, ó. Que eu não quero ela grande. Viu? E aqui os bracinhos eu já enchi também, ó. Tá vendo? Quando eu for pregar, quando ela estiver cheinha, eu vou pregar os bracinhos aqui, ó. No corpinho, ó. Tá vendo? Vai ficar assim, ó. Né? A gente tem uma bonequinha. Agora eu vou encher, viu, gente? Que eu terminei, ó. Eu enchi até aqui, né? Até uma altura. Eu falei pra vocês, aí aqui eu vou franzir, ó. Viu? Aqui eu vou fazer um franzidinho. Gente, ó. Já falei, vou falar novamente. Eu hoje... Assim, se o vídeo não sair legal, alguma coisa, né? Alguma coisinha assim, torta, fora da câmera. É porque é a primeira vez que eu tô gravando com o tripé, viu? É por isso que vocês não estão me vendo. Agora vocês não me veem mais, não. Só as mãos. Aí, meus amores, eu não fiz a lista que eu disse que ia fazer dos beijinhos pra vocês, porque eu fui ao médico. Eu cheguei do médico agora há pouco tempo, só fiz almoçar e acho que eu não demorei meia hora. Eu disse, porque além de gravar, eu tenho outras coisinhas aqui pra fazer também, viu? Ó, e aqui vocês não vão deixar, vocês vão franzir só um pouco, ó. Não precisa... Oh, meu Deus, o povo vai gritar. Não precisa, ó, vocês deixarem ela... Bem fechadinha não, viu? Pode deixar um pouquinho aberta assim, ó. Tá vendo? Que é pra gente colocar a cabecinha aqui, ó. Encaixar a cabeça, ó. Viu? Aí a cabeça, minhas princesas, ó. Aqui nós vamos fazer um fuxico, ó. A gente vai fazer um fuxico. A gente vai franzir todinho aqui, né? Ao redor. E depois a gente vai colocar, né? Depois que a gente chega, vai tá cabelinho, essas coisinhas, tá bom? E também os bracinhos, eu vou pregar aqui, ó, gente, viu? Pregar os bracinhos aqui. Mas os bracinhos eu só vou pregar depois, que eu ainda vou colocar uma sainha nela, viu? Eu vou fazer uma saia assim pra ela, tá bom? Aqui, meus amores, ó, eu vou franzir esse bico, que é pra gente fazer a sainha dela, viu? Ela vai ser tipo uma bailarinazinha. Ó. Aí aqui eu vou franzir o tanto que eu ver que vai dar pra mim colocar aqui, ó. Eu vou pregar uma aqui e a outra em cima, viu? Ó. Pregar uma aqui, ó. Um dedo acima de onde eu preguei a perna, viu? E aqui, ó. Depois eu prego a outra. Só que antes eu vou pintar os pezinhos dela, fazer o sapatinho, viu? Aqui eu vou riscar, ó. Pra vocês verem, ó. É bom assim porque dá pra vocês verem. É bem legalzinho, né, gente? Ó. Depois eu apareço, viu? Pra vocês me verem depois. Não se preocupe, não. Vocês não vão ficar sem me ver, não. Ai, ai. É bom que agora ninguém vai dizer que eu tenho a boca feia. Né, a barriga grande. Ó. Aqui eu vou pintar o sapatinho. Viu? Eu vou pintar logo o sapatinho, gente, que é pra dar tempo. Ó. Eu vou abrir a perninha pra não sujar a outra, ó. Que é pra dar tempo. Enquanto eu vou fazer a cabeça, né? Pra secar.
Aqui eu tô usando tinta. Tinta Acrylex para tecido preta. Viu? Aqui minhas princesas, ó. Eu pintei o sapatinho, né? Frente e atrás, ó. Aí agora eu vou deixar secar pra poder fazer os retoquezinhos, viu? Pra poder ficar todo igualzinho. Aqui, ó. Aqui eu tô franzindo, né? Que é pra fazer a cabecinha, viu? Depois que eu franzi todinha, eu vou encher. Aí depois de cheinha, eu vou trazer pra vocês verem, tá bom, minhas princesas? Ó, aqui eu terminei a cabecinha, né? Fiz o fuxico. Aí aqui eu vou colocar o cabelo. Eu vou colocar o cabelinho dela, ó. Daquele que a gente coloca daqui, gente, pra cima, ó. E amarrar aqui, ó. Então, eu vou colocar ele assim, grande, porque geralmente quando a gente coloca pequeno, começa aqui mesmo, ó. Esse tamanho aqui tá bom, viu? Eu vou fazer ela ruiva. Aqui, gente, ó. Eu fiz, ó, 42, né, cabelo. E aqui eu coloquei 20 fios, dobrar. Aí depois eu dobrei, né, ficou com 40. Essa daqui eu já coloquei maior, o cabelo também, ó, 48. Essa aqui eu coloquei menos fios, só coloquei, acho que foi 15 fios, dobrado, né. Assim, 15 assim, depois que dobra, gente, fica 30. Aí aqui a gente vai colocar na boneca, ó. Pronto, aqui a cabeça da boneca, né? Aí aqui eu vou colocar aqui, ó. Vou costurar. A linha da mesma cor, né? Eu deixo essa parte, né? Que é onde a gente vai colocar no pescoço. Esse outro aqui, ó, que é maior. Aí eu vou pra cá. História. Esse que é maior, gente, eu vou pra cá, ó. Aí pra agarrar, é isso mesmo, né? Quem trabalha artesão também erra, né, gente? Ó. Tá dando pra vocês verem, tá? Minhas princesas. Gente, tenham paciência comigo. Já falei, né? Porque por enquanto, eu não estou ainda bem focada aqui, viu? Agora, gente, eu vou passar a cola aqui, ó. E vou trazer pra cá, ó. Aí aqui eu vou virar pra frente pra vocês verem. Esse cabelinho, a gente já também já tem muito ele aí, ó. Tem bonequinha pequena. Tem boneca grande. Ó, pra vocês verem como eu ainda não tô bem, que eu já ia virar pra mostrar de frente pra vocês. Porque aqui, ó, tenho que mostrar assim, ó, do jeito que eu tô trabalhando. Aí aqui, gente, eu vou passar uma cola, né? E vou prender aqui, ó. Viu? Vou prender o cabelo aqui, ó. Deixa eu ver aqui mesmo como é que eu coloco esse jeito pra vocês, ó. Acho que é isso, né? Ó, deixa eu ver aqui. É isso? É isso, né? Então, pronto. Eu vou passar a cola aqui. Vou passar uma colinha aqui desse lado, ó. Vou cortar. Acho que eu vou deixar ele aqui, depois eu corto. Eu vou passar logo uma cola aqui, ó. Prende a partinha, ó, da cabeça. Aí aqui a gente já coloca. Já vai colocando o cabelinho, ó. Pra frente, né? Ó. Viu? E aqui do outro lado, gente, a gente arruma e faz do mesmo jeito.
passa pra cá, ó. E depois a gente vai arrumar atrás, viu? Aqui na parte de trás, ó. Eu vou passar a cola aqui, gente, ó. Viu? Vou pegar as duas partes do cabelo, ó. Passar logo uma aqui, ó. E a outra aqui, viu? Agora eu vou cortar, abrir aqui pra arrumar. Aqui, meus amores, ó, vou passar mais uma colinha aqui, ó. Eu já arrumei o cabelo atrás, ó. Vou passar mais um pouquinho aqui na lateralzinha. Ai. Já desci, eu tive trabalho, vou fazer um cabelo. Mas não dá não, gente, é porque é assim mesmo, é ruim da gente pegar, né? Tudo tem essas coisas, ó. Viu? Agora aqui é só amarrar. O que você vai usar aqui, né? Você vai usar um cordãozinho da mesma cor, da cor que você quiser. Já pode até colocar a fita e fazer, dar o nozinho, né? Aqui minhas pincelas, ó, como é que fica, ó. Vocês estão vendo, ó? O rosto, né? O cabelo. Olha aqui atrás, como tá lindo, ó. Bem arrumadinho, né? Eu ainda vou arrumar mais, que eu ainda vou prender direito, né? Colocar uma fita. Viu? Aqui eu passei cola, gente, por baixo. Ó, quando fica assim, uma brechinha, ó. Aí você passa uma colinha. Coloca um cabelinho por cima. Viu? Ó, esse aqui a gente vai enrolar. Bem enroladinho, viu? E vai amarrar aqui na pontinha. Ele solta, mas quando você for prender os dois, aí a gente enrola de novo. Prender aqui que é pra fazer o cocôzinho, né, ó. Na realidade é pra enrolar pra cá, ó. A gente enrola um, né, como eu enrolei pra você verem. Não precisa nem, não quiser enrolar, não precisa, ó. Porque quando a gente vai amarrar, ele solta sempre. Aqui é só meio pra prender, né? Aqui, meus amores, ó. Eu só amarrei, né? Agora, ó. Eu vou torcer aqui. E vou prender aqui atrás, ó. Ai, meu Deus, você não vê nunca. Vou prender aqui, ó. Viu? É pra ficar o cocôzinho. Viu? Agora aqui, ó, vou fazer o outro do mesmo jeito, gente, ó. Vou enrolar aqui e vou prender também. Tô enrolando errado. Enrolar aqui, ó. E vou prender aqui também atrás, ó. Pra ficar o cocôzinho dela na frente, ó. Tá vendo? Aqui, meus amores, ó. Como é que ficou a cabecinha da nossa boneca, né? Cocôzinho. Ela é uma bailarina, né? Aí aqui atrás, ó. Viu? Aqui atrás eu cortei os pelinhos que ficaram, ó. Tá vendo? E foi onde eu dobrei, ó. Viu? Viu? Como é que tá bonitinho, ó. Cabecinha, ó. E aqui a frente, ó, gente. Aí agora nós vamos fazer a boca, o olho, né?
tudo legal. Ó, meus amores, aqui a cabeça, né? Aí aqui nós vamos marcar, ó. Gosto de marcar assim, ó. Olha como agora fica melhor pra vocês verem, né? Ó. Viu? Aí aqui, ó. Eu faço o olhinho. Aqui eu faço o outro, ó. Aí aqui eu vou pintar com a caneta mesmo, viu, gente? Ó, vocês podem, essas canetinhas que vocês compram pra tecido, caneta de, que digo já o nome, viu? Aí aqui, ó, você faz os olhinhos, tá vendo? Viu como é bom fazer aqui, né? Porque dá pra vocês verem bem legal. Aí aqui, ó, narizinho, viu? Aqui eu vou fazer a sobrancelha. Tá dando pra vocês verem, né, meus amores? Ó, aqui eu vou fazer um cíliozinho. Ó, aqui do mesmo jeito, ó. Viu? Ó. Aí agora aqui eu vou fazer só a boca. Aí aqui, minhas princesas, eu vou fazer a boquinha, ó. Hoje vocês aprenderam, né? Como é que pinta o rosto. Porque quando eu fazia antes... Não tinha como vocês verem, né, ó. Ó, tá vendo? Viu como é que se pinta o rosto? Agora eu vou só fazer a bolinha do olho. Vou passar aqui um roxozinho, um blanchezinho. Eu ainda tô no tempo do rouge, gente. A gente passa de um lado, passa de outro. Depois eu passo um paninho, sabe, limpando pra ficar tudo normalzinho. Aqui, meus amores, ó, com um alfinetinho, ó, eu vou aqui, toco na tinta, ó, e faço a bolinha do olho, ó. Tá vendo? Aí, se você quiser, você faz aqui, ó, só um pouquinho, né? E aqui tá prontinho, ó, o rostinho, viu? Cabecinha, ó, tá toda prontinha. Vocês estão vendo, né? Ó, como tá toda prontinha. Parte de trás, agora, gente, eu vou pregar os bracinhos. Vou terminar aqui os pezinhos, né, que... Chegou uma mulher aqui, aí assim que ela chegou meu perrinho aqui, ó, sujou, mas não tem problema, né? Só um risquinho. Aí depois eu vou pregar a cabecinha aqui, gente, ó. Aqui, ó, pra vocês verem, ó, viu? Como é que fica? Aí aqui agora eu vou pregar os braços, ó. Pregar os bracinhos aqui costurados, ó. De um lado e do outro, viu? Depois que eu pregar os bracinhos, aí que eu vou pregar... cabeça, ok? Ó, aqui pra pregar os braços é do mesmo jeito que eu preguei ontem, ó. Coloco a linha aqui. Coloco o braço aqui, ó. E saio aqui do outro lado. Tá vendo? Aí aqui do mesmo jeito, ó. Os pés dela ainda estão um pouquinho molhados, gente. Ainda tá ruim pra fazer. Aí aqui eu vou puxar a linha, ó. E vou amarrar, viu?
Como ela tá bonitinha, né? Não, vamos colocar a cabecinha, gente. Olha como fica linda. Vocês estão vendo, ó. Fica linda como tá a cabeça. Aqui, meus amores, ó, eu franzi um bico, ó. Preguei do jeito que eu falei pra vocês, né? Deixando um dedinho aqui, ó. Embaixo, ó. Aí, preguei. Aí, agora eu vou franzir outro pra pregar aqui, ó. Viu? Por cima, ó. Porque ela é estilo uma bailarinazinha, né? Aí, tem que ter a sainha. Viu? Agora eu vou franzir esse. Eu franzo todinho, gente. Depois de franzir, eu só prego aqui, ó, com cola. Viu? Ó. Aqui, meus amores, é o ladinho das costas, né? Que é as costinhas dela. Deixa eu dar uma olhada se realmente é verdade. É. Eu sei pelo sapatinho. Aí, aqui as costinhas, né? E aqui, ó. Eu vou... Eu fiz esse outro babadinho, né? Vou pregar ele aqui, ó. Mais em cima um pouquinho. Aí, aqui eu vou colando todinho, ó, e arrudeando ela, viu? Aqui, meus amores, ó, eu virei a bonequinha por trás. E aqui, ó, vou pegar uma fitinha no sapatinho dela, viu? Ó. Pegar uma fitinha de um lado. E a outra do outro. Tá dando pra vocês verem, porque a mesa é preta, né? E as pernas é preta. Aí, ó, o sapato é preto, né? Ó. Aqui eu vou deixar secar. Enquanto seca, a gente vai pegar aqui a cabeça, gente, ó. Viu? Passa a cola. Aqui, ó. Cabecinha dela, ó. Ai, meu Deus. Aí, vou colar aqui, gente, ó. Vocês estão vendo, né? Bem legalzinho. Gente, nós estamos na semana da boneca, né? Hoje é quarta-feira da semana da boneca. E eu tô achando essa aqui linda pra mim. Acho que é uma das mais bonitas que eu fiz. Ó, agora aqui eu vou deixar secando, né? E vou amarrar aqui o sapatinho, gente, ó. Meus amores, eu vou dizer novamente. Se não tiver no foco, né? Porque é o primeiro dia que eu tô fazendo, né? Com o tripé. Ó. Aí aqui eu vou amarrar. Sapatinho da nossa bailarinazinha. E aqui eu vou dar só um nozinho mesmo. Que eu já não queria mesmo dar laço pra não escorregar. Gente, vocês estão vendo que eu tô aqui olhando aí. Quando eu vejo, eu tenho saído. Pronto, ó. Viu? Esse aqui tá pronto. Agora eu vou fazer o outro. Aqui, meus amores, ó, eu vou colar essa borboletinha aqui na frente, só pra dar uma enfeitadinha, ó. E a nossa bonequinha tá terminada. Aqui, gente, ainda não ficou bem pintada, porque tá molhado, tem que passar umas duas vezes mais, mas não dava tempo, né? Então, ó, terminei nossa bonequinha. Gente, deixa eu ver como é que eu vou botar pra vocês verem. Agora eu não sei. Deixa eu tentar aqui. Que vocês estão vendo, né? Ela aqui, ó, prontinha, né? Ó. Terminadinha, né? Aí agora eu vou ver aqui se eu consigo mudar a cama pra vocês verem. Aqui, meus amores, ó. Nossa bonequinha tá pronta, viu? Tá terminada, ó. Mais um projetinho, né, da semana da boneca. Nossa
bonequinha aqui, ó. Tá terminada. Tirar um fiapinho que tem aqui debaixo do pé dela. Ó, bailarinazinha. Vocês viram, né, já ela em pé. E aqui, gente, ó. Não tá linda, né? Eu acho que é a mais bonita desse projeto. Então, meus amores, obrigado por tudo. Deus abençoe. Beijo no coração. Não deixe de visualizarem. Não deixe de se inscrever, vocês que não são inscritos, viu? É, se inscrevam no canal. Tá bom, meus amores? Compartilhe com as famílias. Compartilhe com os amigos, com as amigas, né? E eu espero que qualquer coisa vocês me desculpem, porque... a primeira vez, né? Eu já falei que eu tô gravando assim e eu não sei ainda bem gravar direito. Tá bom, meus amores? Mas eu vou me acostumar e de repente vai ficar tudo bem, né? Beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo.